Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Semeador da semente do reino, Jesus deseja fazer do nosso coração terreno fértil para a mensagem de vida e liberdade por ele anunciada. Dispostos a girar continuamente em nosso ser, em nossa comunidade. Os frutos do Espírito, acolhamos nesta Eucaristia com alegria e generosidade a boa semente que o Senhor nos concede. Vamos acolher o nosso celebrante, Paraban, ministra Terezinha e as coroinhas cantando o canto da Folha Branca.
provocados pela consciência de que somos frágeis, somos fracos e muitas vezes cometemos crimes que mereceriam a condenação, cantemos suplicando perdão. De número 310. Vazia. Antes realizará tudo
que for de minha vontade, que produzirá os efeitos que pretendi ao enviar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Rezamos juntos o refrão do Salmo. A semente caiu em terra boa e deu fruto. Visitais a nossa terra com as chuvas e transborda de fartura. Rios de Deus que vêm do céu derramam águas e preparais o nosso trigo. A semente caiu em terra boa e deu fruto. É assim que preparais a nossa terra. Vós a regais e a banhais. Os seus sulcos com a chuva amoleceis e abençoais as sementeiras. A semente caiu em terra boa e deu fruto. O ano todo coroais com vossos dons. Os vossos passos são fecundos. Transborda a fartura onde passais. Brotam pastos no deserto. A semente caiu em terra boa e deu fruto. As colinas se enfeitam de alegria e os campos de rebanhos. Nossos vales se revestem de trigais. Tudo canta de alegria. A semente caiu em terra boa e deu fruto. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, eu entendo que os sofrimentos do tempo presente nem merecem ser comparados com a glória que deve ser revelada em nós. De fato, toda a criação está esperando ansiosamente o momento de se revelar os filhos de Deus. Pois a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua livre vontade, mas por sua dependência daquele que a sujeitou. Também ela espera ser libertada da escravidão, da corrupção e, assim, participar da liberdade e da glória dos filhos de Deus. Com efeito, sabemos que toda a criação, até o tempo presente, está gemendo como que em dores de parto. E não somente ela, mas nós também, que temos os primeiros frutos do Espírito, estamos interiormente gemendo, aguardando a doação filial e a libertação para o nosso corpo. Palavra do Senhor. Semente é de Deus, é a palavra, o Cristo é o semeador. Todo aquele que o encontra, vida eterna encontrou. Aclamamos o Santo Evangelho de número 54. Toda semente é um anseio de frutificar. Naquele dia, Jesus
saiu de casa e foi sentar-se às margens do mar da Galileia. Uma grande multidão reuniu-se em volta dele. Por isso, Jesus entrou numa barca e sentou-se, enquanto a multidão ficava de pé na praia. E disse-lhes muitas coisas em parábolas. O semeador saiu para semear. Enquanto semeava, algumas sementes caíram à beira do caminho, e os pássaros vieram e as comeram. Outras sementes caíram em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. As sementes logo brotaram, porque a terra não era profunda. Mas quando o sol apareceu, as plantas ficaram queimadas e secaram, porque não tinham raiz. Outras sementes caíram bem nos espinhos. Os espinhos cresceram e sufocaram as plantas. Outras sementes, porém, caíram em terra boa e produziram a base de 100, de 60 e de 30 frutos por semente. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Quem tem ouvidos, ouça. A palavra está sendo proclamada, está sendo lançada no coração de cada um, no coração de cada um, de todos nós, homens e mulheres, que vivemos neste mundo, como que sitiados de todos os lados, como dizia São Paulo na carta, na segunda carta que ele escreve para todos nós hoje. Essa palavra de Deus, meus irmãos e minhas irmãs, quer nós a acolhamos e nos deixemos voltar por ela, quer não, ela não deixará de produzir os efeitos pelas quais ela foi proferida. Estamos falando da primeira leitura, quando o profeta levanta a voz e diz: a minha palavra é como a chuva. Ela não volta para lá de onde saiu, enquanto não deixar o terreno preparado para dar fruto. Só que essa palavra, meus irmãos e minhas irmãs, e aí mesmo que a consideremos como a chuva, ela depende do lugar onde está caindo. Porque se o lugar onde essa palavra está caindo não tiver condições de acolher, essa palavra não vai produzir os efeitos. Aliás, produz os efeitos contrários àqueles efeitos pelos quais o dom a proferiu. Por exemplo, a mesma chuva que cai no mar, a água da chuva que cai no mar, a mesma que cai aqui, no terreno, é a mesma que cai na montanha, é a mesma que cai sobre as pedras, mas os efeitos são diferentes. E para ser um pouco mais claro, Jesus usa uma parábola, a parábola do semeador. De um lado está Deus, que lança a semente, que semeia, que pronuncia palavras, e à medida que Deus foi pronunciando as palavras, as coisas foram surgindo, segundo a ordem dada por Deus: haja luz, e a luz apareceu; haja firmamento, e o firmamento apareceu. Estamos falando do Gênesis, capítulo 1. E à medida que Deus foi falando, as coisas foram aparecendo, uma atrás da outra, e assim sucessivamente, ora nós aparecemos. E nós aparecemos nesse mundo, que Paulo vai dizer a criação inteira, onde nós somos agitados, onde os ventos fazem as folhas cair das árvores, e inclusive alguns ventos fazem quebrar os galhos de árvores, onde os animais na mata fora enfrentam a lei da sobrevivência, os grandes contra os pequenos, onde na praia, nas águas, no mar, os peixes pequenos são devorados pelos peixes grandes, onde, afinal de contas,
a lei de quem tem mais poder sobrejuga os pequenos, Paulo chega diante de nós e diz: meus irmãos e minhas irmãs, diante dos problemas, diante das preocupações, diante das dificuldades, diante das enfermidades que nos enfrentamos, jamais nos podemos esquecer que o que Deus nos preparou através da sua palavra é incomensuravelmente grande. Não temos como compará-lo se tivermos que levar em conta os sofrimentos pelos quais nós passamos agora. Porque Deus, quando fala, Ele cumpre. O nosso Deus, Ele é fiel. Ele realiza tudo o que programou. E é por isso também que a lei da natureza, aquelas leis que, malucas ou não malucas, dizem, a natureza não dá saltos. Tem o dia, tem a noite. E quando nós estivermos enfrentando uma situação difícil, não nos esqueçamos que nada é melhor do que o outro dia. Tudo é passageiro. Tudo passa, só Deus não passará. A palavra de Deus é como a chuva. E qual, em que consiste, qual é o conteúdo da palavra de Deus? A palavra de Deus é que nós produzamos frutos. Frutos que permaneçam a vida eterna. Mas como vamos produzir os frutos? Que tipo de frutos é que nós vamos produzir? A produção dos frutos, a qualidade dos nossos frutos, das nossas obras, depende da qualidade do terreno, do meu coração e do seu coração. E é por isso que Jesus vai dizer que há vários tipos de terrenos. Há um terreno pedregoso, há um terreno espinhoso, há um terreno que está à beira do caminho e há outro terreno que está em bom lugar. É a mesma semente que foi lançada em todos os tipos de terrenos, mas a receptividade, a recepção e a produção ou a reprodução diverge de lugar para lugar, porque existem pessoas que são eufóricas, pessoas, entre aspas, fogo de palha, que recebem as coisas por emoção, mas não têm profundidade dentro de si. Logo que chega um pequeno problema, logo desanima e dá um chute no balde e desiste de tudo. Existem pessoas que recebem a palavra entre os espinhos. Essas pessoas recebem a palavra, sim, ela germina, sim, ela começa a crescer, sim, mas não dá fruto porque os espinhos começam a sufocar. Quem são esses espinhos que sufocam? É o quando a gente dá ouvidos aos comentários, quando a gente dá, escuta mais fora do que dentro da nossa própria casa, e a gente se desvirtua e pronto. Aquilo que era boa coisa passa a ser uma má coisa. Em vez da palavra nos encaminhar para o bem, ela se converte exatamente no contrário. E existem aqueles homens e mulheres que de fato recebem a palavra, guardam essa palavra. Ontem, rezando a missa em Baranau, houve um casal que fez 68 anos de casamento, matrimônio. E estavam juntos na missa. E engraçado que o homem lá, o marido, ele dizia assim: padre, eu louvo a Deus pela esposa que eu tenho. Nunca me arrependi pela minha esposa. E se fosse jovem, e se fosse para procurar uma outra mulher para casar, eu ainda casaria com ela. Porque ela só me traz felicidade. Tivemos problema? Sim, tivemos. Mas a gente conseguiu resolver. E sempre quando a gente, alguma coisa não vai bem, a gente corre para a palavra. Porque a palavra nutre, alimenta. A palavra nos aproxima. A palavra parece que,
Quando nós lemos a Bíblia, ela é como se tivesse, como se fosse um combustível que vai abastecendo o nosso tanque, o nosso depósito, para que a gente continue avançando a marcha. E é por isso que Jesus dizia que se nós prepararmos bem o nosso coração, de um lado está Deus, que lança a palavra, do outro lado estamos nós. E para que essa palavra produza em nós virtudes, que nos façam firmes, fortes, fiéis, em meio a turbulências, em meio a dificuldades, em meio aos balanços, aos vendavais, como canta, ainda se vier noites traiçoeiras, o Senhor está do meu lado, eu não vencerei, eu não vacilarei, ainda que nós sejamos abalados como o vento abala as árvores pelo mato afora, ainda assim eu não desisto, porque eu sei que o Senhor está do meu lado. Eu sei que depois dessa tempestade virá a bonança. E Paulo vai além. Se a natureza fora de nós, homens e mulheres, passa pelas mesmas, gêmeos como que em dores de parto, do outro lado, Paulo nos faz lembrar que neste mundo em que nós vivemos, e tudo isso que acontece com a gente vai passar, como também a angústia e o sofrimento da mulher quando está para ganhar o neném, passa, já não se lembra mais quando olhar para a criança no colo e vai balançar, vai balançando. A dor é suplantada pela alegria dupla, primeiro de ser mãe, segundo lugar, porque uma criança ganhou o mundo. E poderíamos acrescentar mais uma terceira hipótese, porque Deus, ela se deixou trabalhar, ela se deixou usar para que Deus fizesse acontecer mais uma obra criacional. Por causa disso aqui, dessa criança que veio ao mundo, Paulo nos quer levar aquilo que vai acontecer muito mais tarde. Assim como a mãe fica contente, já não se lembra mais do sofrimento, das dores do parto, assim também nós não nos lembraremos mais quando tudo se consumar em todos, quando Jesus Cristo vier com poder e glória e restaurar tudo o que fora destruído por causa do pecado de Adão e Eva. Quando Jesus Cristo vier na sua glória e poder para devolver a dignidade a todos os homens e a todas as mulheres que se deixarem fecundar pela palavra que como a chuva fecunda a terra. Pois é, meus irmãos e minhas irmãs, como fazer isso? Onde vamos fazer isso? E com quem nós vamos fazer isso? Onde? Em todo e qualquer lugar onde quer que nós estejamos. Com quem? Com a pessoa que estiver do meu lado. Seja em que momento for. Estou em casa, é com a pessoa que está comigo em casa. Estou na rua, é com a pessoa que está comigo na rua. Estou no ônibus, com a pessoa que está comigo no trem, no ônibus. Estou no trem, com a pessoa que está comigo no trem. Estou no cinema, com quem está comigo no cinema. Estou na lan house, com a pessoa que está comigo na lan house. Estou num restaurante, a pessoa que está comigo, num restaurante. Porque o lugar para fazer o bem é lá onde nós estamos. E não há como colocar no relógio, agora é, não, toda hora é hora. Porque toda hora, em toda hora pode acontecer o reino dos céus. E é por isso também que nós precisamos estar de alerta máxima, certos de que Deus, sendo fiel, Ele realizará em nós aquilo que um dia que nos chamou à existência, nos incumbiu de responsabilidades. Precisamos, portanto, cada um de nós assumir que é um terreno que deve receber a palavra,
e que essa palavra não pode ficar em meio às pedras, em meio a pedras, em meio a espinhos, nem tampouco essa palavra pode estar à beira do caminho para que os pássaros venham comer. Antes, pelo contrário, que essa palavra caia bem no centro do nosso coração, transforme o nosso interior, nos faça firmes, fortes e fiéis. Felizes com a esperança de que dias melhores virão, felizes de que, certos e felizes de que, um dia nós veremos a glória de Deus e Jesus Cristo vindo com poder para nos arrebatar e com Ele nós possamos viver eternamente, junto dEle, com o Pai e com o Espírito Santo. Amém. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Yeah.
sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Fazer crescer em santidade os fiéis que participam deste sacrifício. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Passamos ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. Ele é nosso dever e nossa salvação. A verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação. Damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, de tal modo amaste o mundo que nos enviaste vós como Redentor, vosso próprio Filho, em tudo semelhante a nós e sem pecado. Amado até o fim, amaste nele nossa humilde condição. E ele, na doce, na obediência até a morte, restaurou o que nossa desobediência fizera perder. Por essa razão, com os anjos, com todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamar a vossa bondade, dizendo a uma só voz. Santificai vós estas ofertas para nós criarmos o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estava para ser entregue a essa tremenda paixão, ele tomou o pão, dando graças e partiu, e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. E o deu a seu discípulo dizer: tomai todos e bebei. Este é o cálice do sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para os nossos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciado o Senhor da vossa morte e proclamado a vossa. Celebrando vós a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos por nos tornar dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. E nós vos suplicamos de participar do corpo do sangue de Cristo, que sejamos reunidos com o Espírito Santo que nos suporta. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo João Francisco, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos também dos nossos irmãos e irmãs, José Antônio de Amorim, Vivílio da Silva, Agostinho da Silva, Soeli da Silva, que chamaste deste mundo a vossa presença, e de todos os que partiram desta vida, acolhidos junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos com a dignidade de todos nós, das crianças da nossa comunidade, adolescentes e jovens, as pessoas idosas, os enfermos, e todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José e seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai, Todo-Poderoso, a unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, dizemos: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai. Ajudados pela vossa paz.
misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da toda perturbação, enquanto na da esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não vês os nossos pecados, mas a fé que é da vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. O Pai e o Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo não está comigo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em tua morada, mas receba uma palavra de celestial. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Com muita fé, vamos ao encontro de Jesus, presente na Santa Eucaristia, cantando o canto de número 7 da Folha Branca. Alimentados pela vossa Eucaristia, nós vos pedimos, ó Deus,
que cresça em nós a vossa salvação cada vez que celebramos este mistério. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Acolhida a palavra do terreno do nosso coração, vamos agora fazê-la frutificar no nosso dia a dia. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Traz ao céu.